Promoveu, está a chegar, seu professor, muito obrigado. Já chegou. Seu provedor da Santa Casa Misericórdia de Pereira, Dr. Bernardo Reis, seu provedor da Santa Casa Misericórdia de Barcelos, Dr. Abel Pedras, Dr. Luís Pipa, diretor do Departamento de Música do Instituto de Letras e Ciências Humanas da Universidade do Minho, entidades oficiais, minhas senhoras e meus senhores. Este ano de 2012 faz em Santa Cruz, como entidade organizadora deste concerto, mais uma apresentação da Orquestra Académica da Universidade do Minho, que impõe os alunos da Licenciatura em Música da mesma Universidade do Minho. Tal como nos anos anteriores, a expectativa, e eu já não digo a expectativa, porque é efetivamente uma certeza, é muito grande, já que as atuações dos dois passados anos, em especial no ano de 2009, no ano passado, foram brilhantes para a satisfação de todos aqueles que têm assistido a este evento cultural. O programa Conselho, já distribuído a vossas excelências, dá-nos uma ideia concreta daquilo que vamos ter o prazer de ouvir. Para mais e melhores conhecimentos, o mestre Dr. Luís Pipa dará uma ideia das obras incluídas no programa. Quero agradecer reconhecidamente a presença de todos, já que uma casa destas, para nós, é uma alegria profunda, bem como o apoio que, mais uma vez, e apesar das dificuldades enormes que as empresas e o país atravessam, nos foi prestado os nossos patrocinadores. Grato pela atenção dispensada e aos votos de boa audição para as explicações que seguem, bem como para as magníficas obras que vamos ouvir. Muito obrigado. Fazia só um apelo. Não se esqueçam, por favor, de se ligar para a volta. Mais uma vez, muito obrigado e boa audição. Thank you.
Thank you.